Vivemos no planeta Terra sobre uma superfície sólida. Aqui caminhamos e nos arrastamos com nossos corpos físicos pesados e densos. Um dos maiores mistérios que ainda não conseguimos explicar é por que não vemos os espíritos e por que sua matéria é tão sutil. Além desse, dentre tantos outros mistérios para nossa humanidade, existe um conceito que ainda não entendemos muito bem. Esse conceito trata-se dos planos espirituais acima da crosta terrestre. O que os espíritos nos ensinam é que os planetas são envolvidos por camadas de esferas espirituais e quanto mais longe da crosta, mais evoluído é esse plano e, em consequência, menos densa e mais sutil é a sua matéria. O primeiro plano acima da crosta terrestre é chamado de umbral grosso. É um local muito escuro sujo e com altas cargas de sentimentos muito negativos, oriundos de tantas dores e sofrimentos que seus habitantes experimentam. Esse cenário caótico é consequência da criação das mentes dos encarnados na superfície da crosta terrestre, uma região muito densa, pesada e muito negativa. O próximo plano é chamado de Umbral Médio. Embora seja ainda uma região de dores e trevas, é um pouco mais amena que a anterior. Lá existem cidades organizadas, como na Terra, mas seus habitantes ainda estão muito distantes dos conceitos morais mais puros. É de lá que saem as caravanas de obsessores e as diretrizes maléficas que visam combater o bem e a luz. O plano seguinte é chamado simplesmente de umbral. Nele ainda existe uma forte influência da matéria sobre o espírito, porém seus habitantes vivem em mais harmonia e fraternidade. Nesse plano, a luz e o bem já são dominantes e suas paisagens são verdadeiros paraísos terrestres. É nesse plano que se encontram diversas cidades astrais, como a Cidade de Nosso Lar, tema do livro de Chico Xavier, psicografado pelo espírito André Luiz, sendo mais tarde tema do filme de mesmo nome. Os planos acima deste são pouco conhecidos por nós. São raros os livros e as explicações sobre eles. São planos muito mais sutis, onde talvez nem haja matéria como a conhecemos. O primeiro plano acima chama-se de Cultura e Ciência, onde espíritos muito evoluídos se dedicam a estudar e a inspirar o homem terreno para despertar o gosto pelas artes e a desenvolver novas tecnologias. Daí nascem criações incríveis nas artes e nas ciências. Suas cidades são inconcebíveis para nós. Posteriormente a esse, existe o plano de amor fraterno e universal. É desse plano verdadeiramente hiperceleste que descem os mensageiros e missionários para nos inspirar pelo amor e, vez ou outra, seus habitantes encarnam na Terra com o intuito de missão para ajudar a nossa humanidade em seu processo de evolução. O último plano é um lugar completamente inconcebível para nós. Conforme o nome diz, é desse plano que partem as diretrizes que vão decidir o futuro do planeta e de seus habitantes encarnados e desencarnados. Somente a título de curiosidade, o tamanho das esferas aumenta à medida que subimos de planos. O plano de diretrizes planetárias da Terra tem suas fronteiras bem próximas ao plano de mesmo nome e função do planeta Marte. Para se ter uma ideia de seu tamanho, podemos dizer que sua área é cerca de 40 milhões de vezes maior que a área da superfície da Terra. Agora vamos introduzir o conceito de limites de transição entre os planos. Imagine o um habitante de uma colônia espiritual, como a colônia nosso lar, por exemplo. Esse espírito, revestido do seu perispírito, de matéria bem menos densa que a do homem encarnado, pode transitar, perceber, ver os planos abaixo dele, como, por exemplo, o próprio plano físico que habitamos. A situação inversa não pode ocorrer. Um habitante da crosta terrestre, as pessoas encarnadas, não podem ver nem transitar em esferas superiores, pois as esferas superiores são menos densas que a matéria da superfície. O mesmo vale para quaisquer outros planos. Um habitante da esfera de amor fraterno pode perfeitamente descer para as esferas inferiores e para que ele possa ser visto pelos seus habitantes. Ele precisa adensar seu corpo perispiritual, caso contrário, não será visto. A tentativa reversa não é possível. Um habitante de nosso lar não pode ir ao plano de amor universal, pois sua matéria é bem mais densa. A se aproximar da fronteira entre os planos, os espíritos são repelidos automaticamente por uma espécie de barreira magnética natural, pois sua frequência vibracional. O que lhe confere a densidade maior ou menor da matéria que o compõe é incompatível. Agora chegamos ao ponto-chave deste estudo. Tudo isso que aqui foi dito até então, nos foi dito pelos espíritos. Mas, como podemos entender isso do ponto de vista da ciência? Até aqui falei sobre densidade. Massa e frequência para explicar os conceitos de matéria dos planos dimensionais dos planetas em suas respectivas esferas. Agora vou pedir licença a vocês e deixar um pouco os conceitos espirituais e mergulhar no campo da física. Não se assuste. Será bem simples. Nada de cálculos e teorias complexas. Vale aqui um destaque importante. Não sou o autor dessa teoria. Concordo com quase tudo nela contida. Porém, tenho uma pequena divergência com relação a um conceito que aqui não falarei, mas é importante ressaltar que essa teoria foi desenvolvida pelo professor Laércio Fonseca, que é um físico brasileiro que também atua na área de astrofísica e cosmologia. Além disso, Laércio é um espiritualista que procura levar as pessoas a uma consciência espiritual da vida. Vamos apenas reforçar o que aprendemos até agora. Olhando o plano de camadas espirituais da Terra, quanto mais nos afastamos da crosta terrestre em direção às esferas superiores, mais sutil fica a matéria. Vamos tentar agora trazer um exemplo prático sobre essa relação de densidade entre os diferentes planos que circundam um planeta. Imagine o um recipiente onde nele despejaremos quatro tipos de líquidos diferentes. O primeiro líquido a ser despejado no recipiente será de cor violeta com uma densidade de 1. O segundo líquido, de cor verde, com densidade de 2. Observe que o líquido verde não se mistura com o líquido violeta, uma vez que eles possuem densidades diferentes. O líquido mais pesado, Ficará sempre abaixo do líquido mais leve. E assim, continuamos acrescentando o terceiro líquido, esse amarelo com densidade de 3 e finalmente, o líquido azul com uma densidade de 4. Nesta configuração, observe que os líquidos mais leves e menos densos ficam na parte de cima, os líquidos mais pesados e mais densos ficam na parte de baixo. Agora, vamos pegar uma esfera violeta, que tem a mesma densidade que o líquido da mesma cor e jogá-la dentro deste recipiente. Observe o que acontece. Ao jogarmos a bola dentro do pote, ela passará pelos líquidos menos densos que ela, e ao chegar no líquido de mesma densidade, ela irá parar na superfície desse. O mesmo acontecerá com a esfera de densidade D2. A esfera de densidade D3 e com a esfera de densidade D4. Voltando agora para os conceitos espirituais dos planos que envolvem a Terra em suas respectivas camadas mais e menos densas, imaginemos que um habitante do plano do umbral grosso queira visitar um plano superior. Ele escolheu um plano de muita luz, o plano de cultura e ciência. O que acontecerá com esse espírito caso ele queira fazer isso? Basta nos lembrarmos do exemplo dos líquidos. Quando uma esfera mais densa se encontra em um ambiente menos denso, ela vai cair até encontrar o líquido que tem a mesma densidade que a dela. Por isso, os espíritos não conseguem acessar as camadas que estão mais acima da sua, pois as camadas superiores ou melhor, os planos superiores são sempre menos densos. Daí o fato de que, nós, habitantes da matéria, não conseguimos nem ver nem muito menos acessar em corpo físico o plano astral. Só conseguimos fazer isso quando estamos desdobrados durante o sono, pois deixamos o corpo físico na Terra e passamos a transitar pelos planos astrais com nosso perispírito, liberando o nosso acesso a esses planos menos densos. Agora vamos fazer o contrário. Imaginemos uma esfera de densidade D4, colocada dentro de um líquido D1. Sendo a esfera menos densa que o líquido em que ela se encontra, ela irá subir até encontrar o líquido que tem a mesma densidade que a dela. Este exemplo serve para nos dizer o que acontece quando desencarnamos. Imaginem duas pessoas encarnadas. A primeira leva uma vida bastante leviana cheia de erros e completamente afastada das virtudes carrega o ódio a vingança e o medo esses sentimentos muito primitivos são sentimentos que vibram em baixíssimas frequências mentais ao desencarnar a sua densidade mental será alta graças à frequência de seus pensamentos neste caso essa pessoa está vibrando e está em sintonia com planos menos iluminados, e, ao deixar o corpo físico, vai direto para o umbral, pois é ali que ela encontrará a sintonia vibratória dentro da sua faixa de frequência. Já uma pessoa que seguiu a sua vida encarnada com altos padrões mentais, cheia de virtudes e amor incondicional, ao desencarnar, a sua frequência vibratória irá sintonizar com planos menos densos e ela será atraída automaticamente para as esferas superiores de luz. Tudo então está relacionado à frequência vibracional e, para entender melhor isso, é preciso que recordemos os conceitos físicos de frequência, a fim de associá-lo à densidade ou seja, à matéria. Frequência é uma oscilação que se repete em um determinado intervalo de tempo. Ondas de baixa frequência são as como representadas aqui, onde o espaçamento entre elas é razoavelmente grande. As ondas de alta frequência têm um espaçamento bem menor entre elas, como aqui representado. Em exemplos práticos, imaginemos um carro que trafega 8 km por hora. Nessa velocidade, suas rodas farão uma volta completa a cada um segundo. A equação física que determina a frequência é representada conforme aqui descrito, ou seja, a frequência é o inverso do tempo, ou seja, a frequência é igual a um sobre o tempo. No caso desse exemplo, a frequência de giro das rodas desse carro será de 1 um sobre 1, um, o que equivale a uma frequência de 1 um hertz. Se o carro aumentar sua velocidade para 80 km por hora, as rodas farão uma volta completa a cada um décimo de segundo. Nesse caso, a frequência de giro das rodas será 1 sobre 0,1, o que equivale a uma frequência de 10 hertz, uma frequência maior que a anterior. Um outro exemplo prático de frequência, é dado pelos batimentos cardíacos. Quando dizemos que uma pessoa tem uma frequência cardíaca de 60 batimentos por minuto, estamos associando isso ao conceito de frequência física. A grande questão aqui é associar a massa à frequência, isso a física quântica pode fazer? Sem entrar em muitos detalhes, podemos dizer, graças a Einstein, que a energia é igual à massa vezes a velocidade da luz ao quadrado. Da física quântica, temos que essa mesma energia é igual à constante de Planck vezes a frequência. Então fica fácil igualar as duas equações e dizer que a constante de Planck vezes a frequência é igual à massa vezes a velocidade da luz ao quadrado. Trabalhando nessa equação, podemos dizer que a massa está associada diretamente à frequência, lembrando, porém, que a massa está plenamente associada à densidade. Isso nos leva a concluir que existem muitas outras terras circundando o nosso planeta físico, cada uma delas vibrando numa frequência específica no mundo de densidade cada vez mais sutil à medida que subimos na escala hierárquica desses planos. As possibilidades e as realidades são muitas. Por isso que os espíritos nos ensinam que à medida que melhoramos a nossa frequência vibracional, transmitimos isso para a nossa matéria, ou seja, para nossa composição, seja ela física ou espiritual, e desse modo, nos tornamos menos sólidos, mais leves e podemos habitar os planos superiores. E como aumentar nossa frequência vibracional? Isso é simples. Basta nos melhorarmos como pessoas, buscando a nossa reforma íntima, deixando de lado os sentimentos primitivos de ódio, vingança, raiva. Precisamos cultivar sentimentos mais nobres, como o amor, a fraternidade e buscar a nossa iluminação, pois isso aumentará a nossa frequência vibracional. Somos como os elétrons que dão saltos quânticos entre as suas órbitas. À medida que aprimoramos nossa frequência, fazemos saltos quânticos entre os planos espirituais.